só o movimento social mesmo, os movimentos sindicais, os movimentos sociais, os movimentos estudantil, né, que pode reverter a situação que há anos vivemos vivendo aqui no estado de São Paulo. Essa unidade em torno das pautas positivas dos movimentos sociais tem sido uma grande experiência e uma grande oportunidade dos movimentos sociais paulistas se articularem e se organizarem em torno de lutas, em conjunto. E agora vamos iniciar, essa nova caminhada com novos desafios, com novos calendários de agenda em conjunto que só faz nos fortalecer. Ah, os estudantes, a juventude paulista, né, tem se organizado já há algum tempo, né, nas lutas sociais aqui por mais educação de qualidade, né, educação pública, mais saúde pública de qualidade. É um conjunto de bandeiras, né, reforma agrária e tal. E agora essa plenária, o objetivo é fazer uma avaliação, né, desse último período, dessas grandes manifestações que tivemos e apontar os caminhos especificadamente aqui para o estado de São Paulo. Paulo. Realmente, o serviço público de São Paulo, em especial o transporte público em São Paulo, ele é muito precário, né? Nós temos a realidade hoje de que os estudantes, os trabalhadores, têm que acordar 3 horas mais cedo para poder conseguir chegar no horário no seu trabalho, na sua escola, né? Os estudantes, em especial, quando chegam na escola, né, por essa política, né, que vem sendo perpetrada nos últimos 20 anos, né, as escolas públicas são cada vez mais sucateadas, né? Então, falta laboratórios de química, física, biologia, biblioteca, né? Os professores são mal remunerados, às vezes trabalhando em 3 períodos para poder ter um salário razoavelmente digno, né? Para poder conseguir ter uma vida digna, né? Então, foram manifestações, né, que foram convocadas pela precariedade do serviço público em São Paulo. A gente fez uma pequena avaliação de como foram as mobilizações e a participação dos movimentos sociais nas mobilizações de junho, mobilizações que alavancaram pautas, bandeiras de lutas por todo o Brasil, em especial em São Paulo, com mobilizações muito fortes, iniciadas. Primeiro, em torno da pauta da diminuição da tarifa de passagem, da qualidade do transporte público, mas que também trouxe um outro leque de pautas de reivindicação, como a ampliação da democracia dos meios de comunicação, mais investimento em educação, a questão de saúde, o plebiscito pela reforma política, que foi filo das manifestações do mês de junho. E a gente montou uma agenda em conjunta dos estudantes e dos professores no estado de São Paulo para o próximo período. Tem grandes desafios pela frente, né? A educação hoje no estado de São Paulo está longe de ser a educação que a gente quer, né? Tanto da parte do estudante quanto da parte dos professores. Então, por isso esse debate com essa conversa com a Bebel, para a gente tomar junto as ações do movimento educacional do estado, as ações que a gente vai fazer no próximo período. Acho que é importante quando a gente une o movimento secundarista, o movimento universitário, junto com os professores, porque forma uma luta só em rumo à educação que a gente quer, à educação que a gente precisa aqui no estado, que hoje, infelizmente, não acontece educação de qualidade como a gente gostaria. A gente defende o manifesto em conjunto porque a gente acha que a união entre estudantes e professores é muito importante. Em torno de pautas que são comuns, então, a valorização do professor, porque isso diz respeito diretamente à qualidade que a gente vai ter na sala de aula, diz respeito à gestão democrática, porque hoje, por exemplo, os militantes do movimento estudantil são impedidos de entrar na universidade ou têm dificuldade de fazê-lo. E outras questões como a qualidade, estruturação das bibliotecas, das quadras esportivas, a qualidade estrutural e também pedagógica das escolas públicas aqui no estado. Então a gente tem recentemente em pauta na Câmara dos Deputados para votar na próxima semana ao projeto de lei que destina uma parte dos royalties para a educação. A gente tem aqui em São Paulo a jornada dos professores pelo piso salarial, melhoras na educação, mais financiamento, qualidade, infraestrutura, concurso público dos professores, piso salarial, qualidade nos equipamentos utilizados em salas de aula e mobilizações também em torno das pautas que vêm dos temas que vêm sendo relacionados aqui no estado de São Paulo. A gente está num cenário que, gente, a pauta da classe trabalhadora dos movimentos sociais é apreciada com mais carinho por parte dos nossos parlamentares? Ou não tem? É mobilização, é manifestação. Então eu acho que esse momento ele é paradigmático porque retoma
as bandeiras de luta dos movimentos sociais. Aliás, retoma algo que a gente sempre teve em voga, né? A grande diferença é que a mídia nunca nos deu nunca nos deu voz, né? Porque essas bandeiras todas que estão sendo colocadas pelos movimentos sociais, pelas centrais, são bandeiras de décadas e que nós sempre fizemos luta, está aqui dentro da POSP, a POSP todo ano, campanhas salariais fortíssimas dos professores, exigindo valorização, melhores condições de trabalho, subbancária, fazendo enfrentamento em relação à concentração do sistema financeiro, alta taxa de juros, tarifas. A gente sempre está reivindicando por melhores condições. As centrais sindicais convocam os trabalhadores para o Dia Nacional de Paralisação, em 30 de agosto. A POSP pressiona o governo por reajuste salarial, aumento real de salários, implantação da jornada do piso, extensão das condições dos professores da categoria F aos professores da categoria O e por todos os demais pontos da pauta de reivindicações. Luta ainda pelo investimento de 10% do PIB, 100% dos royalties do petróleo e 50% do fundo do pré-sal na educação pública. As mobilizações dos professores fizeram com que o governo do estado ampliasse o reajuste salarial da categoria de 6% para 8,1% em julho. Outra conquista foi a aprovação, na Assembleia Legislativa, do PLC 15, que trata do concurso público para a PEB 2. Serão 59 mil vagas e a classificação será pela média das notas do grupo e não a de cada candidato individualmente. Mais uma vitória foi a informação dada pela Secretaria da Educação de que o projeto de lei que altera a Lei Complementar 1093 está pronto para o envio à Assembleia Legislativa. O projeto põe fim à prova para professor da categoria F, permitindo que todos participem da atribuição na escola pela ordem de classificação. Também pela ordem de classificação e sem eliminação será a prova classificatória para o professor da categoria O. E a redução da quarentena de 200 para 40 dias já valendo para 2014. A estimativa é que os professores que encerram contratos em 2013 poderão participar da atribuição novamente em 2014, pois terá transcorrido o tempo necessário. E tem mais conquistas. Parceria entre a POSP e a Secretaria da Educação oferece cursos gratuitos nas diretorias de ensino. Ao mesmo tempo, cobra da Secretaria da Educação agilidade nos procedimentos, a POSP trabalha por um plano de carreira que atenda aos interesses do magistério, por meio da comissão paritária. Faltam mais de 49 mil professores na rede pública de ensino do estado de São Paulo. No final do primeiro semestre deste ano, quase 5 mil turmas ficaram sem aula, de alguma disciplina. As matérias nas quais faltam mais docentes são matemática, português, geografia e educação artística. Mesmo recorrendo aos docentes temporários, o governo do estado não consegue preencher todas as aulas. Não dá para formar professores somente com base na leitura de Piaget. O futuro professor precisa ter experiência na sala de aula, com vivências concretas nas áreas pedagógica, didática e de liderança. Sempre se discutiu muito a educação nos fóruns, né, que são nossos, sindicais, mas dificilmente você tinha como levar para outros espaços. Através da CONAI de 2010 e já a partir do Fórum Nacional de Educação, que hoje, né, é lei, e ao mesmo tempo aqui no estado de São Paulo nós conseguimos instituir o Fórum Estadual de Educação, na verdade, nós conseguimos fazer com que outros interlocutores, que não somente nós, professores, também fizessem o debate em torno da educação.